This. Think you're more reform and Trunkle's best. I want to see if your style is better than Elm. Shaolin and whatever friendly. You said Shaolin. Go. Let's see if he's got fight to move. Aí no... Acho aqui, vai. Cai atrás? Tá do meu lado aqui. Eu vou pegar. Opa! Já vai atirando em mim. Ah, eu. Agora foi de jeito. Já. O ninja dá vantagem, mas... Dá, pô! Muito boa, sim! Vai dentro! Helicóptero, helicóptero. Aí tá carregado não. Pulou. Calma aí, Fê. Tem um canto aqui. Tô vendo ele. Aí foi dar pra ele escondido. É, em cima da montanha. Yeah. Correu. Aéreo pronto. Tem um cima da montanha, viu, Jorge? Pulei. Vixe. Eita, pau. Peraí.